E aí galera, beleza? Vou mostrar aqui mais um item, tá? Hoje eu vou estar testando essa marmiteira aí para esquentar no veículo, né? No carro. Tô preparando ela aqui agora, tá? Tá aqui a marmiteira. Ela acompanha essa parte aqui onde é o recipiente que você vai colocar a comida. Vem essa garrafinha de água. Essa garrafinha de água, ela tem um nível, tá? No momento que você vai despejar, ele vai completar o nível dessa partezinha aqui, ó. Vai cobrir aqui. Ela vai ficar nesse nível a água. Automaticamente vai cair aqui, onde ele vai esquentar a água e vai esquentar a parte de baixo do recipiente onde foi colocado o alimento, né? Então, assim, hoje vai ser o primeiro teste dela. Eu vou estar levando agora para a empresa. Tô montando agora aqui a marmita, tá? Aqui a marca dela. Produto nacional aí. Aqui, ó, 90 watts, tá? Capacidade dela de 1.200. Então, ela ainda tem essa divisóriazinha aqui, mas eu não vou levar. Não precisa dela hoje, tá? E na hora que eu tiver com ela ligada, eu vou filmar também, vou mostrar para vocês e vou dar o resultado aí, o tempo que ela ficou ligada, tá? E se a comida realmente esquentou. Em média, 30 minutos aí para aquecer. Mas vamos fazer um teste, beleza? Vamos acompanhando aí. E aí, galera, beleza? Tá aí, a marmiteirazinha. Te dar início aqui agora. Tô aqui no serviço. Está trabalhando. Vou colocar minha marmita para esquentar. Vou colocar ela aqui no chão. E acompanha essa garrafinha aqui que é para colocar a água. Ela já tem a quantidade certa. O nível. Eu vou colocar ela na posição aqui que ela consiga ficar nivelada. Eu vou nivelar ela direitinho. Mas aí, ó, a comida tá aqui separadinho. Tomadinha 12. Acendeu a luz aqui na lateral. Ela tem duas luzes para você ter certeza que tá ligada, né? Vamos acompanhando aí. Daqui a pouco eu retorno. Horário, meio-dia 48. Vamos lá. Galera, eu coloquei ela mais nivelada aqui pra água ficar pegando toda a parte de baixo. Isso aqui é um outro modelo de marmita. Também eu vou filmar ele daqui a pouco pra vocês e passar o modelo direitinho. Quem tiver à procura de marmiteira aí, vou estar fazendo outro vídeo dessa daqui de baixo daqui a pouco. Mas tá aí, tá ligada. Foram uns 4 minutos aí. Não dá pra ver não, mas é isso aí mesmo. E aí, galera, beleza? Tô acompanhando aqui, vendo a questão da temperatura aí da marmita. Marmi quente, tá? Tô verificando aqui, ó. Temperatura ali embaixo dela. Praticamente é onde tá ficando acomodada a água lá. A água tá um pouquinho mais embaixo. Então a comida, ela tá nessa parte aí de cima. Tá dando ali 50 graus de temperatura onde está acomodada a minha comida ali, né? Ali embaixo ele tá dando um pouquinho a mais 52 graus, mas o ideal, ó, dá pra ver que ao redor dela já tá com 50 graus aí. Então esquentando ela tá ligado ali em 12 volts. Equipamentozinho aqui da FLIR. É um equipamento que eu utilizo aqui no serviço. A marmiteira, marmi quente, trabalhando aí tranquilo. Quero ver se a comida vai ficar boa. Daqui a pouco eu vou conferir. E aí, pessoal, já fechando aí meia hora, tá? Que a marmiteira tá ligada aqui. Eu vou fazer esse teste com meia hora, tá? Ver como é que ficou a situação. Ela tá super quente. Em volta,
aqui em cima até que tá mais amena a temperatura. Mas eu vou fazer um teste com ela com meia hora. Mas o ideal, eu creio que seja uma hora aí. Mas eu vou agora, porque eu não tenho tempo, a gente tem que dar continuidade no serviço. Vou fazer um teste aí com meia horinha, como é que ficou. Terminei de tirar ela aqui, ó, separada. Tá, tá bem quente aqui embaixo. Mas não ao ponto de queimar o banco. Olha aí, ela borbulhando, evaporando, ainda tem água, o nível de água ainda tá bom. Meia hora aí, eu vou fazer o teste. Mas ferve a água legal, ó. Deixa eu ver como é que ficou. Galera, gostei, viu? Meia hora aí. Vê que tem vapor de água ali dentro, ó. A comida tá bem quentinha. Muito bacana. Tá até ruim de segurar ela aqui, ó, porque tá bem quente ainda. Apoiando aqui, ó, na calça. Ela tá bem quente. A comida deu uma... Ele tava com... O arroz estava gelado quando eu coloquei. Tá bem morninho agora, bem quentinho. Tá bem bacana. Verificando aqui com o termovisor as temperaturas aqui, ó. Tá ali a marmita, né? Ó, o arroz ali, ó. Viu? O pontinho vermelho ali, ele verifica o ponto mais quente. Ó, onde ele tá mais frio ali, ó, procura o ponto mais quente, tá com 30 graus ali, mas em si, ó, a marmita toda, ela tá bem quente, ó. Até pontos com 50 graus, ela tá dando. Olha lá, minha perna esquentando lá, ó, 38 graus. Mas é isso aí, ficou bom. Recomendo aí, galera. Então você que acompanhou o vídeo aí até o final, a respeito da marmiteira aí, viu que o resultado dela foi muito bom. Marmiquente, a marca. Então você pode estar adquirindo aí. Vamos ver em questão de durabilidade, né? Eu vou estar usando, caso dê algum problema eu volto com o vídeo aí. Mas se você gostou do vídeo aí, deixa um like, se inscreva aí no canal, beleza? Bora lá? Valeu, galera, até mais.